sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Yeah.
Fala aí galera, tô trazendo mais um patch, mais uma atualização para o patch 2018 aí, beleza? Se você tem interesse aí, vou estar deixando o link para download na descrição do vídeo para que vocês possam estar baixando. Ele vai vir aqui, pessoal, zipado em uma parte, eu vou estar extraindo. Beleza, pessoal, surgiu a pasta aqui, vou estar entrando nela, ó. Vou estar copiando aqui todos os arquivos dentro da pasta save. Copiar. Vou estar vindo aqui em documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2018, pasta save. Vou estar colando aqui dentro. Beleza, pessoal, o processo de instalação aí foi finalizado. Deixe seu like aí no vídeo para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.